if you can write a general that long where we're at. Is there, and then the number of contacts you got, get the course and speed meters off them. Over a period of hours, crew members on the USS Omaha, which is located in the center of this radar screen, monitored the approach of the unknown objects, as many as 14 at one point, all around the ship. Two different radar systems watched the objects and estimated their speed. Track 781 just sped up to 46 knots, 50 knots, closing in. 38 knots. That one's pretty much perfectly 000 relative, right? Yeah. Corbell obtained the images from sources he declines to identify. At that point, it also vanished from all sensors. In one video snippet, 9 of the objects were seen around the Omaha, but 2 of them dropped off, somehow invisible to 2 radar systems. These are foreign-made high-tech drones. How do they fly with no wings, rotors, or detectable exhaust? Bom, pessoal, como vocês viram, as imagens do radar, eu peguei de um noticiário americano no YouTube. Então, daquela sequência de fotos, de um primeiro vídeo até a filmagem, e agora com o radar, nós também acabamos recebendo novas informações. Foi uma noite do dia 15 de julho de 2019, onde, ao redor daquela embarcação, haviam 14 UFOs durante o período de 2 horas. Então, de um objeto luminoso, agora a informação revela que foi, por um longo período de 2 horas, 14 UFOs detectados no radar. Muito bem, galera. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos primeiro fazer uma vista à distância, uma vista aérea do local, saindo de São Paulo, tá? Aproveitando aí o Google Maps. Tá ali, pessoal, San Diego. A costa dele fica em direção ao Pacífico, tá bom? E do lado esquerdo, pessoal, nós já temos o Havaí. Então, possivelmente seja mais próximo de San Diego do que próximo da região do Havaí. E aqui, pessoal, é uma panorâmica da imensidão do Pacífico. Assim, ao longo de 2 horas, dia 15 de julho de 2019, durante a noite, o navio USS Omaha detecta em diversos sistemas 14 UFOs rodeando a embarcação na região oeste do mar de San Diego. Um dos objetos é uma esfera luminosa de 6 pés de diâmetro, aproximadamente 1,80 m. Foi observado por um longo período de tempo e detectado por termossensores descendo ao mar. Em outra parte do noticiário, aparece o Sr. Corbell, o responsável por vazar essas informações da Marinha. Ele, inclusive, se recusou a dizer quem era o informante. Ele informou que outras 8 embarcações tiveram encontros similares. Parecem ser interações coordenadas. O raio onde estes encontros acontecem é de centenas de milhas de distância. São por volta de 50 a 100 contatos já registrados. E aí ele termina afirmando: se são terrestres ou de uma raça alienígena, não tenho a mínima ideia. Bom, pessoal, não preciso lembrar que, além dessas últimas declarações anteriores de especialistas, já descartavam a hipótese de aeronaves estrangeiras, né, que tivesse essa tecnologia. Inclusive, neste noticiário, o comentarista, ele reafirma que, caso tivesse sido um drone de uma nação estrangeira, porque não apresenta hélices, não apresenta propulsão e não apresenta aquela instabilidade quando paira no ar. Então, já é descartado. Agora, de conclusão final, como eu mostrei a região que foi apresentado, pode ter acontecido 2 coisas. Primeiro, eles quiseram mostrar que realmente era uma aeronave
de uma tecnologia não convencional, tá? Que estava sendo navegada, tá? Nós não temos bases, provavelmente bases submarinas, e aquela embarcação estava passando por aquela região, o que dá a entender é que esses 14 UFOs rodearam a embarcação dizendo, olha, essa área é nossa. É meio polêmico dizer isso, mas isso já tem havido várias situações parecidas em que aeronaves ou embarcações militares acabam chegando em uma determinada região do planeta e, de repente, surge esse avistamento e não é uma boa notícia, ou seja, querendo dizer assim, aqui estamos nós, né? Olha, aqui é nossa área, tá? Bom, pessoal, eu creio que não chegaremos nessa conclusão tão fantástica, mas que tem evidências, né? Nós temos provas de outro exército russo, principalmente, tá bom? Galera, atenção, porque em junho haverá uma reunião do Pentágono no Congresso americano, revelando o que se sabe. Se sabe muito, mas revelando todos esses acontecidos recentes sobre UFOs, tá? Então vamos acompanhar, eu pretendo acompanhar, lógico. Até lá, pessoal!